escondido no meia. Caralho, como foi difícil, cara. Precisa ganhar esse 80 aí, galera. Difícil, viu? Tirou no stop gain, tchau e benção. Se continuar subindo, a gente vai subindo com ele, cara. Porque a tendência primária é de baixa, né? 97,5 negócio. 98 negócio. 99! Coisa maravilhosa. Estamos indo embora para um lugar todinho nosso. Valeu, galera. Estamos zerado aí. Tchau e benção. Alvo é 09, alvo é 10. Tá bom? Fica com Deus, todo mundo aí. Obrigado pelo dia de hoje, colocamos a casa em ordem, subimos, que subimos. Tchau, tchau.